Na terceira reportagem da série FCL 80 anos, vamos conhecer um pouco mais dos outros dois pilares da nossa programação, o jornalismo e o esporte. Luciano Penteado mostra a criação dos dois departamentos, a pluralidade e credibilidade de jornalismo e a potência e versatilidade dos debates esportivos. Em 1970, o Brasil levantava a taça do tricampeonato de futebol na Copa do Mundo do México. Salve a seleção! Estávamos no meio da ditadura militar e a seleção canarinho, comandada por Pelé, até hoje é lembrada como uma das melhores de todos os tempos, confirmando a potência do nosso futebol. Tudo é um só. No mesmo ano, estreava aqui na TV Gazeta o Mesa Redonda Futebol é com 11, o precursor do Mesa Redonda Futebol Debate. Na bancada, já sentaram Perão de Castro, Dalmo Pessoa e Galvão Bueno. Em 2020, quando o Departamento de Esportes completou 50 anos, Galvão falou à Gazeta sobre sua passagem por aqui. A Gazeta trabalhou com grandes profissionais do rádio e da televisão esportiva do país. Mas ela sempre teve as portas abertas para quem tinha algum talento, muita vontade e muita disposição para trabalhar. Poucos lugares como a Gazeta deram oportunidades a esses jovens e eu fui um deles. Eu acho isso muito importante. É uma marca. É uma marca. Forte no jornalismo esportivo brasileiro. Outros nomes do Mesa foram Milton Neves, Mauro Betting e Roberto Avalone. Foram muitas análises acaloradas entre ele e Chico Lang. A dupla era a cara do programa. O meu palpite é o seguinte: São Paulo ganha e ganha de 3 a 0. Três gols de Valdir. Esse é o palpite do Chico Lang, hein? Bem... Hoje, a tradicional Mesa também conta com Alberto Helena Júnior e Alex Miller e os ex-atletas Paulo Sérgio e Miller, tudo comandado por Osmar Garrafa e a apresentação da Michele Gianella, a gerente do departamento. Ela, aliás, também está por trás de outro sucesso da casa, o Gazeta Esportiva. Ele é uma raiz do Mesa Redonda, ele tem 34 anos de história, o Gazeta Esportiva. Então, assim, são pilares muito fortes, né, da TV Gazeta. E eu fico muito honrada de estar aí à frente dessa equipe, que é uma equipe jovem, voraz, e a gente procura se reinventar todos os dias com a nossa credibilidade, com tudo que Casper Líbero deixou de ensinamento para nós. E sabem quem passou aqui pelo esporte da Gazeta? Kleber Machado. Ele também falou com a equipe no aniversário de 50 anos do departamento. E na TV Globo eu passei a ser considerado um possível narrador, porque os caras viram lá na Gazeta, porque o Bodão me conta, pô, eu falava pro Ciro José, que era o nosso diretor, tem um moleque lá que vai bem, o Ciro, já vi, é uma porcaria, mas me contratou. Mas acho que dá para considerar que as primeiras experiências como narrador foram essas na Gazeta. Em 1970, entraria no ar o Jornal da Gazeta, que formaria junto com os programas femininos e o esporte o tripé da nossa programação. Atualmente, os apresentadores são a Luciana Magalhães e o Laerte Vieira. Mas vamos dar o fora porque já são 7 horas e o jornal já vai começar. O grande diferencial do Jornal da Gazeta sempre foram as análises. Tivemos inúmeros comentaristas: José Neumani Pinto, Bob Fernandes, Mário de Almeida, Mauro Chaves. Hoje, Josias de Souza faz as análises políticas e Denise Campos de Toledo as de economia. Denise também faz as entrevistas do dia, outra marca da Gazeta, dar espaço a todos os espectros políticos.
Maria Lídia Flandre foi uma das grandes entrevistadoras. Comandou os extintos Gazeta Meio Dia e Em Questão, além de mediar inúmeros debates entre os candidatos e o marcante Hora do Voto. Mais uma vez, a TV Gazeta da Fundação Casper Líbero promove o debate entre os candidatos ao governo de São Paulo. Outro nome importante que começou na Gazeta foi Heródoto Barbeiro. Ele, que já era professor de história aqui no Colégio Objetivo do Prédio, apresentava o programa Show de Ensino. Lá no Cursinho Objetivo, eles inovaram. Eles compraram o primeiro sistema de televisão para aulas via televisão. E os professores foram treinados para dar curso pela televisão. Teram um programa em que você dava as notícias e os professores eram convidados a comentar as notícias. Aí precisava de um apresentador para o programa. Eu acabei sendo convidado para fazer como apresentador do programa. E toda vez que havia uma entrevista que precisava alguém para entrevistar, eu trabalhava aqui embaixo, me ligavam, meu, vem para cá. Então eu subia e vinha fazer as entrevistas aqui no estúdio da TV Gazeta. Atualmente, o departamento é gerenciado pela jornalista Valesca Quintela, que também faz reportagens como a série Diário das Ruas e apresenta o videocast Pauta e Prosa. Foi um grande desafio para mim, mas é também um desafio para toda a equipe. É uma equipe muito jovem, somos poucos, porém muito aguerridos, e é uma equipe que embarca no sonho. Eu acho que esse é o principal, é o diferencial. É um jornalismo muito sério e que sempre ouve os dois lados, que é apartidário, né? E coloca sempre os dois lados à frente do telespectador. Ele decide a que lado se colocar, nós não. Os ciclistas de São Paulo... Rapaz, e quem é esse aqui? Sim, é este repórter que vos fala. Olha eu em uma das primeiras aparições no JG na tragédia da cratera do metrô, em 2007. O governador de São Paulo, José Serra, também esteve aqui no local do acidente e conversou com as equipes. No acidente do avião da TAM, no mesmo ano... Mas deste outro lado do hangar da TAM, uma enorme labareda começou a se formar. Na vinda do Papa Bento XVI ao Brasil. O Papa, por sua vez, elogiou o combate à pobreza no Brasil. Lá se vão 23 anos de fundação. Entrei estagiário da Casper e fui ficando. Uma honra também poder fazer parte desta história. Um pedaço do teto chegou a desabar por causa da chuva e chegou a chover dentro da sala de embarque. Voltamos ao estúdio. Obrigado, Luciano.